neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Pelas quais Ele nos tem dado grandíssimas e preciosas promessas, para que por elas fiqueis participantes da natureza divina, havendo escapado da corrupção que pela concupiscência há no mundo. O amigo Jesus. Ergo o olhar cansado, quase desanimado, prestes a cair. Vejo a estrada à frente que tanta gente tenta seguir. Sinto alguém ao meu lado dando-me forças para prosseguir. Prossigo mesmo ferido, pois este amigo Jesus vai comigo, não posso cair. Seu grande amor me envolve, sinto-me protegido. Seu olhar me aquece, doce paz sobre mim desce. Seu grande amor me envolve, sinto-me protegido. Seu olhar me aquece, doce paz sobre mim desce. Sei que muitos preferem voltar do caminho que têm a seguir, pois querem andar sozinhos, desprezam Jesus, que dele é a luz. Deixarmos de lado quem nos tem amparado neste mundo tão vil, acabou-se a esperança futura de vida eterna e de venturas mil. Seu grande amor me envolve, sinto-me protegido. Seu olhar me aquece, doce paz sobre mim desce. Seu grande amor me envolve, sinto-me protegido. Seu olhar me aquece, doce paz sobre mim desce. Muito bem, ouvintes preciosos, pelo versículo citado na abertura deste programa, nós cremos em Deus que todos serão abençoados, mais uma vez, através do Espírito Santo da Graça, que usa sua palavra
para abençoar a todos quantos nela creem, participantes da natureza divina. Isso é um assunto muito importante, especialmente quando encontra lugar, quando encontra aceitação na alma, no espírito da pessoa, interesse profundo. Então Deus atende segundo o interesse da pessoa. Participação. Logicamente, todos entendem que é um ato de participar, de comunicar, ou de fazer parte de alguma coisa. De onde vem, então, o verbo participar, não é? Anunciar, comunicar, ter ou tomar parte de alguma coisa. Associar-se pelo pensamento ou pelo sentimento. Ponto de contato, relacionamento por combinação de natureza. Então você encontra nisso aí a participação. Ou o participar. São Pedro endereçou a sua carta, é chamada Carta Universal. É uma carta católica, portanto, porque católico quer dizer universal. E nesta segunda epístola universal do apóstolo São Pedro, nós encontramos que isto é dirigido a quem tem fé igualmente à dos apóstolos, a quem tem fé igualmente à deles. Porque ele diz assim: Simão Pedro, servo e apóstolo de Jesus Cristo, aos que conosco alcançaram fé igualmente preciosa pela justiça do nosso Deus e Salvador Jesus Cristo. Notemos com interesse, porque você jamais abriria uma carta que não fosse endereçada para você. Agora, como pode ser aberta uma carta nas Escrituras que não é para tal mulher, para tal homem? São Pedro tem carta para as mulheres, mas ela só tem valor quando essas mulheres tomam para si. São Paulo tem carta para as mulheres, para a mocidade, para os obreiros, para os que querem ser pastor, para os evangelistas, para os mestres, para os doutores, ensinadores, para os apóstolos, os profetas. A Bíblia tem uma carta para cada coisa, até para o empregado, o servo, o soldado. Mas precisa ver se a pessoa toma para si como uma carta endereçada no seu nome, tratando de assunto de seu interesse. Então São Pedro está dizendo aos que conosco alcançaram fé igualmente preciosa. Pedro sabia e conhecia a sua fé. Ele sabia quem era Jesus Cristo. Ele sabia e conhecia o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Por isso ele não se chocou com São Mateus, em Atos 2:38, quando ele disse que o povo deveria ser batizado em nome de Jesus Cristo. Lá na casa de Cornélio, em Atos dos Apóstolos, capítulo 10, ele mandou que as pessoas fossem batizadas em nome do Senhor Jesus. Mas ele conhecia. Ele tinha sido revelado não pela carne nem pelo sangue, não entre quatro paredes. Ele não tinha um diploma sobre divindade. Ele tinha calos na mão de jogar rede, de pegar peixe, escamar peixe, vender peixe na feira, e assim por diante. Não tu revelou a carne nem o sangue, mas meu Pai que está no céu. Agora, Pedro está falando aos que com ele alcançaram fé igualmente preciosa. Então essa carta tem objetivo, tem um destino certo, é um coração que alcançou fé igualmente preciosa. Ele continua dizendo: graça e paz vos sejam multiplicadas.
pelo conhecimento de Deus e de Jesus nosso Senhor, visto como seu divino poder nos deu tudo o que diz respeito à vida e piedade, pelo conhecimento daquele que nos chamou para a sua glória e virtude, pelas quais ele nos tem dado grandíssimas e preciosas promessas, para que por elas fiqueis participantes da natureza divina, havendo escapado da corrupção que pela concupiscência há no mundo. Então vejam, aos que têm se tornado participantes da natureza divina, por terem alcançado a mesma fé dos apóstolos. Sem a mesma fé dos apóstolos, ninguém se torna participante da natureza divina. Sem o mesmo batismo, sem a mesma visão de Jesus Cristo, da divindade de Jesus, do nome de Jesus Cristo, nenhuma pessoa pode se tornar, nesta era, participante da natureza divina, participante do seu reino, participante da sua glória, participante de suas virtudes. Mas ele está dizendo aos que têm se tornado participantes da natureza divina e se escapado da corrupção que pela concupiscência há no mundo. Então é a carta para vencedor. É uma carta para quem tem saltado a barreira, a muralha do credo, do dogma, que tem se tornado a maior cadeia, os muros de Jericó, tem se tornado um verdadeiro Egito e tem colocado seus súditos, às vezes filhos de Deus, escravos de Faraó, fazendo tijolo para Faraó, para agradar a Faraó, fazendo serviços para cair na graça do mundo, do poder de Faraó. Mas Jesus veio, e veio para libertar, veio para estender a mão. Ele encontrou uma mulher que andava encurvada há 18 anos, sendo uma filha de Abraão. Agora você sabe o que significa na Bíblia ser filha de Abraão? E no entanto, presa por Satanás. Mas ele estendeu-lhe a mão e fez contato com aquela natureza que fazia dela uma filha de Abraão, mesmo presa por Satanás. Então Pedro está dizendo, aqueles que se escaparam, que saíram dessas cadeias, da corrupção, corrupção da fé, não pode haver corrupção moral, sem que haja, em primeiro lugar, corrupção espiritual, corrupção da fé. E ele disse que esses que se escaparam pelo próprio poder de Deus, pela fé igualmente preciosa, se escaparam da corrupção que pela concupiscência há no mundo. Aos que têm se tornado participantes. Isto quer dizer, tomando parte da natureza divina, mantendo contato, relacionamento por combinação de natureza, por combinação de pensamento e sentimento. Agora a fé na palavra de Deus, a fé igualmente preciosa, vendo a Jesus Cristo não como segunda pessoa, mas como primeiro e o último, o alfa e o ômega. Vendo a Jesus Cristo como Ele é, eu e o Pai somos um. Quem vê a mim vê o Pai. Vendo a Jesus Cristo como Espírito de verdade que habitava com eles, mas que estaria neles. Então, esta fé rege seus pensamentos. Esta fé rege os seus sentidos, do espírito e da alma. E você então passa a anunciar, a comunicar essa natureza divina àqueles que estão ao seu redor. Está bem? Isto é simplesmente maravilhoso. Estes têm se associado pela fé, igualmente preciosa à dos apóstolos, isto é, a doutrina dos apóstolos.
através da fé? Então controla-se o pensamento e o sentimento. Controla-se os sentidos, que ficam sujeitos à fé, que é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. A fé que não interroga, que não espera pela lógica, pela razão, mas chama as coisas que não são como se já fossem. Então aí você tem os sentidos do espírito e do corpo sob um total controle da natureza divina. Isto é o batismo do Espírito Santo. Agora sim, esses sentidos ficam relacionados por combinação com a natureza divina. A natureza divina é chamada a estatura do homem perfeito, a estatura do varão perfeito. Quem é esse varão perfeito? É o grande doutor fulano de tal? É o grande pontífice? Não. É o Senhor Jesus Cristo. Só Ele tem essa estatura perfeita. E para nós alcançarmos essa perfeição, somente através de sua natureza. E essa natureza deste varão perfeito se divide em sete principais virtudes, que são fé, virtude quer dizer força, poder para levantar o morto e transmitir caráter de homem, transmitir caráter de dama para suas filhas e assim por diante. Fé, virtude, conhecimento destas verdades, ciência de Deus, temperança, paciência, piedade e amor fraternal. E por último vem a pedra angular, que esta é o grupo do Espírito Santo, que terá o ministério idêntico ao de Cristo, do varão perfeito aqui na terra, formando esta pedra de coroa sobre esta pirâmide que tem esses sete degraus: fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade, amor fraternal. Amor é o próprio Cristo. Agora, São Pedro afirma, nesta mesma segunda carta, verso 8 e 9, porque se em vós houver e abundarem estas coisas, estas virtudes, não vos deixarão ociosos, nem estéreis no conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo. Pois aquele em quem não há estas coisas é cego. É cego. Jesus os chamou de cegos, porque não puderam ver o cumprimento da sua palavra no seu determinado dia. Nada vendo ao longe, havendo-se esquecido da purificação dos seus antigos pecados. Mas a conclusão está aí. Sendo participantes, pela fé e sentidos, da natureza divina, nós nos comunicaremos através da nossa vida, através dos frutos. Você não pode ter fé igual à dos apóstolos e não ter a mesma conduta e ordem deles, e não ter o mesmo batismo e doutrina deles. Vocês têm que saber que os apóstolos viram em Jesus Cristo o Pai. Viram o Pai em Jesus Cristo, porque o Filho que estava no seio do Pai, este o fez conhecer. E Jesus disse: eu manifestei o teu nome aos homens. E Jesus disse ainda, se referindo aos apóstolos: eles fiz conhecer o teu nome. Por isso São Pedro disse: seja batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. Porque Pai é Senhor, Filho é Jesus, Espírito Santo é Cristo, Senhor Jesus Cristo, Pai, Filho, Espírito Santo. É a mesma fé que produz a mesma natureza. É a mesma natureza que produz a mesma vida, as mesmas maneiras. Se temos a mesma fé, temos a mesma natureza. Se temos a mesma natureza, temos a mesma vida, as mesmas maneiras. Há um corpo na terra nesta hora, pensando igual,
vivendo igual. Não há controvérsia. Não há um ali de trás da porta, esperando uma oportunidade para dar um tiro. Não. Não há controvérsia no corpo de Jesus Cristo, porque ele está dirigido pela mesma mente. É a mente de Cristo. Paulo disse, mas nós temos a mente de Cristo. Olhemos a nossa vida e maneiras, e então veremos o quanto estamos longe da natureza divina, da fé igualmente preciosa à dos apóstolos. Mas há uma promessa do próprio Deus, do próprio Senhor Jesus Cristo, que eu encaro como a mão do Senhor estendida para aqueles que têm se encontrado longe do caminho dos céus, longe da doutrina dos apóstolos. Mas Elias virá e restaurará todas as coisas. Isso é a mão estendida ao pobre, cego e desprezível pecador. Que Jesus transforma suas trevas em luz, se é que de fato ele tem estendido sua mão para você. Então você pode cantar, quando Jesus estendeu sua mão, quando ele estendeu sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus. Não tinha fé igualmente a dos apóstolos, mas agora ele estendeu sua mão para mim, e eu posso me regozijar. A minha alma estava longe do caminho do céu. Eu era cego e desprezível pecador. Mas Jesus já transformou minhas trevas em luz quando ele estendeu sua mão para mim. Quando Jesus estendeu sua mão, quando ele estendeu sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando ele estendeu para mim. Agora me regozijo desde que eu o aceitei, e na tempestade eu posso sossegar, pois com ele estou liberto do perigo e do mal, desde que estendeu sua mão para mim. E na tempestade eu posso sossegar, pois com ele com ele quer dizer com sua doutrina, doutrina dos apóstolos, com a mensagem da hora, a restauração da fé apostólica está agora no seu coração. Por isso a carta de São Pedro é para você que tem alcançado fé igualmente preciosa. Deus te abençoe. Levante-se de sua enfermidade. Tome fé. Seja curado. Tome fé na palavra de Deus. Levanta-te pela fé. Dê glória a Deus. Se sinta como quem se escapou das grades de ferro, do pecado, da cegueira doutrinária, das doenças, dos vícios e dos males. E dá um grito de louvor a Deus, agradecendo pela grande vitória, pela mão estendida a você. O Senhor te abençoe com esta mensagem, na sua vida, no seu coração. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501, -970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.
www.ofpb.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Anseias hoje mesmo a salvação, tens desejo de banir a escuridão. Abre então de par em par teu coração, deixa a luz do céu. Cansados e oprimidos, é o caminho.
Neste mundo.